Olá, a presidenta Dilma Rousseff está no Chile em visita oficial. Ela chegou a Santiago, capital do país, no início da tarde desta sexta-feira. Entre as atividades oficiais da agenda da presidenta, ela participou de almoço oferecido pela colega Michelle Bachelet e concedeu declaração durante a homenagem. Ela falou sobre os desafios enfrentados pelos países emergentes e sobre a importância de se estreitar parcerias comerciais e de investimentos com o Chile. Eu queria dirigir um cumprimento todo especial à nossa querida Michelle Bachelet, presidente do Chile. Queria cumprimentar o ministro Hugo Domestic, presidente da Corte Suprema. Dirigir um cumprimento especial ao ex-presidente Sebastián Piñera, com quem eu tive oportunidade de conviver no início do meu mandato. Cumprimentar as senhoras e os senhores ministros de Estado, integrantes das delegações do Chile e do Brasil. Cumprimentar as senhoras e os senhores embaixadores, parlamentares, empresários e acadêmicos. Senhoras e senhores, eu gostaria de começar novamente a minha fala, depois das saudações, chamando a minha querida amiga, companheira presidenta, e permita-me chamá-la assim, porque o povo chileno chamou a outro grande presidente, um grande presidente, sem dúvida, cuja morte e a vida, sobretudo, iluminaram seu país e a nossa região. Para mim é sempre uma alegria voltar aqui a Santiago e encontrá-la. Nós, hoje, reafirmamos, nós, chilenos e brasileiros, reafirmamos que a amizade e as nossas relações, elas têm de ser bastante fortes para superar a geografia que nos fez distantes e anulá-la. Acredito que uma amizade sem limites para retomar um lugar comum usado pelo fundador da diplomacia brasileira, o Barão do Rio Branco, esta amizade sem limites é o que caracteriza a relação entre o Brasil e o Chile. Eu tenho orgulho de dizer que foi, que coube a nós, duas mulheres, dar uma dimensão renovada ao relacionamento de nossos países a partir do fortalecimento das nossas relações numa conjuntura bastante difícil que é que nós vivemos. Sem sombra de dúvida, todos aqui sabem das dificuldades que os países do mundo enfrentam. Os países em desenvolvimento, chamados emergentes, têm de enfrentar a queda dos preços das commodities, a desaceleração da China e também o fato que as economias dos países desenvolvidos tem demonstrado uma imensa fragilidade, com idas e vindas na sua recuperação. Diante disso, os nossos caminhos passam necessariamente pelo aumento da nossa cooperação. Nós temos clareza que o Brasil e o Chile são economias que demonstram uma grande capacidade de ampliar as suas relações comerciais e de investimentos. Primeiro, porque o nosso comércio e os investimentos têm sido muito bem-sucedidos na fase em que nós não estávamos ainda sofrendo as dificuldades desta última conjuntura. Principalmente considerando o estoque de investimentos chilenos que o Brasil tem recebido 8 bilhões de dólares, e eu acredito, viu, presidente, que esse número é um pouco subestimado, 8 bilhões de dólares de investimentos chineses no Brasil, que são muito bem-vindos, tem uma grande representatividade do nosso potencial em todas as áreas. Da mesma forma, investimentos brasileiros aqui no Chile. E também a nossa cadeia comercial. Daí porque é importante a assinatura
do Acordo de Cooperação e Facilitação de Investimento, que nós estamos enviando, assinada em novembro, e que nós estamos enviando agora com a abertura do Congresso no Brasil para a sua internalização. Acordo sobre compras governamentais, acordo sobre serviços, enfim, todos os acordos possíveis para facilitar as nossas relações e garantir que os nossos empresários tenham um ambiente de oportunidades em nossos países. Daí também a importância da aproximação. E eu queria agradecer à presidenta Michelle Bachelet a aproximação entre o Mercosul e a Aliança para o Pacífico. Nós somos uma grande região unidos. Nós temos mais de 600 milhões de consumidores. Isso é que fará e que dará a sustentação para que essas relações entre esses dois acordos de cooperação possam se expandir e se desenvolver. De outro lado, nós sabemos a importância da integração interregional, os chamados corredores bioceânicos. Nós gostaríamos de destacar justamente Porto Murtinho e Antofagasta, porque ele tem o condão de ser um corredor e uma alternativa logística de curta distância em relação às demais e, ao mesmo tempo, ele interliga o Brasil, o Paraguai, a Argentina e o Chile, formando um grande percurso para as nossas exportações para os mercados asiáticos e também intra-regionais. Gostaria também de dizer da importância da nossa cooperação em saúde, ciência e tecnologia. E dizer também que as nossas relações, elas têm se pautado por um respeito imenso à democracia e aos direitos humanos. Nós somos países que experimentamos essas dificuldades, por isso, cooperamos com os demais países da Unasul e da CELAC dentro desse espírito de reafirmar a democracia e os direitos humanos no nosso continente. Quero também, finalizando, dizer que essas grandes alamedas por onde passará o homem livre para construir uma sociedade melhor, anunciada por Salvador Allende em sua derradeira mensagem, essas grandes alamedas foram pavimentadas pelo sacrifício e os sonhos de muitas gerações, no meu país e no Chile. E eu, por que não dizer em toda a América Latina? Mas nossos povos, eles compreenderam essa mensagem. E nós podemos nos orgulhar de ter ultrapassado todas as barreiras para a construção da nossa modernidade em cima de uma democracia política, que nós sabemos que só será extremamente sólida se for sólida também do ponto de vista econômico e social. Daí a importância do crescimento econômico, porque só assim teremos uma forte democracia social e econômica. E daí também a importância da inclusão de milhões e milhões de chilenos e brasileiros. Nós sabemos que a inclusão social cria a necessidade de mais inclusão social e que cada vez que nós superamos uma etapa, é só o começo de outra. Hoje, aqui em Santiago, nós vamos falar de economia, de comércio, de infraestrutura, de ciência e tecnologia, de energia e de defesa. Nós vamos analisar o inquietante quadro internacional. Nós vamos analisar a forma como lidar com isso. Mas, sobretudo, nós vamos construir os caminhos para que nós possamos utilizar a nossa cooperação como uma forma de aproveitar a crise. Já disse um integrante deste hemisfério, que
que uma crise é muito dolorosa para ser desperdiçada. Tenho certeza que nós não desperdiçaremos a crise que enfrentamos. E eu estou certa que a geografia não mais nos separa, assim como a língua não nos separou, como bem observou a presidenta Michelle Bachelet, quando homenageou o poeta brasileiro Augusto de Campos, prêmio Pablo Neruda. E quero dizer, em nome de tudo isso, que eu ergo um brinde ao povo chileno e, sobretudo, à amizade dos nossos povos e à felicidade pessoal e às realizações políticas, econômicas e sociais do governo da minha amiga Michelle Bachelet. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.